O presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, anunciou que vai levar a discussão sobre o voto impresso ao plenário da Câmara. Ontem, a proposta foi rejeitada pela comissão. De Brasília, Jaqueline Fonseca traz as informações. O presidente da Câmara dos Deputados, deputado Arthur Lira, convocou a imprensa nesta sexta-feira para comunicar que levará ao plenário a discussão sobre o voto impresso. A proposta de emenda à Constituição, de autoria da deputada Bia Kicis, prevê a obrigatoriedade de uma cédula de papel para cada eleitor no ato da votação. Um relatório que sugeria a aprovação do texto foi rejeitado pela comissão especial que analisa a matéria nesta quinta-feira. Mas nesta sexta, Lira afirmou que o voto impresso está pautando o Brasil, por isso o tema será levado ao plenário, que será juiz da discussão. O voto impresso está pautando o Brasil. Não é justo com o país e com o que a Câmara dos Deputados tem feito para enfrentar os grandes problemas do Brasil desde que assumi a presidência dessa casa. A Câmara dos Deputados sempre se pauta pelo cumprimento do regimento e pela defesa da sua vontade, que é a expressão máxima da democracia. O plenário será o juiz dessa disputa, que, infelizmente, já foi longe demais.